Aliado morto. Sim, confiado. A gente está em posição. Copiado, John. O que tem aí? Tô vendo a Aki carregando uma barca. Ela é o alvo. Subam e descubram quem está por trás. Copiado. Tem sentinelas no perímetro. É, tem gente daqui por todo lado. Vocês vão ter que lidar com eles para chegar na barca. Ao trabalho agora. Desligo. Então tá, vamos se separar. Eu vou por fora e você lida com as docas. Sem barulho. Encontro você na barca. Tá. Pode deixar. Muito bom, chefe. Peguei uma arma. Usa com cuidado.
SWAT patrulhando a área. Não deixa eles te verem. Sim, tô vendo. Gas, você tá bem aí? Melhor do que nunca. Menos um. Continua assim. Derrubei um. Muito bom, cara. Aqui é morto. Tem mais de onde eles vieram. Peguei outro. Boa, Guess. Atenção no bote de patrulha. Lida com ele se der. Entendido. Watcher 1 pra Bravo. Como estão indo? Tamo quase na barca. E botando a Alcatala pra nadar. Vão o mais rápido que puderem. A gente não tem muito tempo, John. Subi na doca. Não fica aí por muito tempo. O bote pode dar problema.
Aqui é morto. Muito bom, cara. Inimigo morto. Continua assim. Peguei dois. Bom trabalho, sargento. Uma maravilha. Boa. Derrubei um. Tem mais de onde eles vieram. Tô chegando. Tô indo até você, sargento. Na hora H, capitão. Mas que merda foi essa, caralho? Estão jogando granadas na água. Toma cuidado. Tô chegando. Merda. Cuidado, eles te viram. Tô indo até você, sargento. Na hora H, capitão. Mas que merda é essa? Estão jogando granadas na água. Toma cuidado. Tô chegando. Merda. Cuidado, eles te viram. Tô indo até você, sargento. Na hora H, capitão. Limpo. Tudo limpo. Obrigado pela ajuda, senhor. Vamos pra barca de uma vez.
Portão trancado. Comigo. Laswell, a gente está subindo. Copiado. Me mantenha informado. Ok. Câmbio. Escuta. Espanhol. É o que parece. Tá pronto? Eu não escuto nada. Vamos lá. Olha isso. Las Almas. Cartel mexicano. Que porra estão fazendo aqui? Laswell, um cartel está transportando para o Irã. Me dá um nome, John. Las Almas. Hassan trabalhando com o traficante. Espera aí. Traficantes na barca. Mais cartel. Tudo limpo. É um celular. Pega ele. O cartel vai se encontrar com a Aki. Laswell, no café Gracht. Algo vai acontecer lá. Quando? Em uma hora. Bravo 6 para Watcher 1. Em posição no café. Tem dois na mesa às minhas 4 horas. Um do cartel, um iraniano. Bom saber. Qual é a situação? Estão fazendo uma transação. Eletronicamente? Positivo. Estão pagando o cartel por alguma coisa. Vamos descobrir o quê? Seguranças? Vários. Eu dou um jeito neles. Deixa-os para mim. Copiado. Tô indo até você. Seringa. Veneno? Não letal, só pra deixá-los fora de combate. Coisa da CIA. Bem-vindo ao meu mundo. Usa seringa nos guardas pra gente pegar nosso amigo do cartel. E você? Extração. Me avisa. Entendido. 06, e aí? Estão combinando o horário. Quando eles vão levar? Hoje. Fica aí, vamos descobrir o que é e pra onde vai. Copiado. Parece que o cartel está vigiando a ponte. É agora, sargento. Peraí. Tem dois caras do cartel no fim da ponte. É o visual. Não saca sua arma agora. Vamos ver se eles se separam.
Boa. Tem um saindo. Tá vindo até mim. Vou seguir ele. Eu pego outro na ponte. Tô indo. Calminho. Bebeu muito, né? Já era pro guarda. A ponte tá limpa. Muito bom. Vem até mim. Watcher 1, a carga é uma pessoa. Um VIP, indo pros Estados Unidos. Quem, John? Major Hassan Ziani. Droga, ele já tá no México, então. Então dá tempo de parar ele. Vamos pegar nosso amigo do cartel e bater um papo. Agora. Se o Hassan chegar perto dos Estados Unidos com um míssil, vai dar merda. Qual é a ordem? Tem muitos guardas com ele. A gente não patrulhou antes. Pode ser que tenha mais guardas. Não dá tempo de ver isso agora, John. Uma distração ia servir. Eu tenho uma solução. Vem até o café, Guess. Pega. Mas que merda é essa? Granada de distração. Vai servir. Volta pra Laswell. Vamos acabar com isso. No final do beco. Eles vão levar ele quando as pessoas entrarem em pânico. É assim que eu vou fazer. Contigo. Fazendo barulho de três. Guess, eles estão chegando. Pega um que eu pego o outro. Copiado. Guardas derrubados. Tô indo até você, capitão. Não demora. Vou providenciar a extração. Te encontro na ponte. Indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Óbvio, cobertura. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. A extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartão, iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Cobertura, sargento. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Cobertura, sargento. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue.
Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Capitão, atrás da gente. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Capitão, atrás da gente. Cobertura, sargento. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Capitão! Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Capitão! A extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Capitão, atrás da gente. Cobertura, sargento. Watcher 1, eles estão atirando. Tem três deles no nosso sul. Copiado, eu tô indo. Cuidado, a polícia vai chegar em 3 minutos. Limpo. Yes, a seringa. Vai, Yes. Levanta ele. Watcher. Hora de ir. Copiado, tô indo. Põe ele aí. Ótimo trabalho. Idem. Temos que descobrir para onde o Hassan está indo. Para aí. A gente acorda ele e bate um papo. Você acha que ele vai falar? Eu sei como convencer ele. Coronel Vargas. Chefe de estação Laswell. Se você me chamou pelo sobrenome, a coisa deve ser séria. Yeah. Eu preciso de você, Alejandro. Fala. O cartel de Las Almas vai atravessar um terrorista iraniano pela fronteira. Laswell, terrorista nenhum atravessa a fronteira sul. Eu sei disso, eles também sabem, mas é isso mesmo que eles vão fazer. Eu preciso que separe eles. Quem é o alvo? Major Hassan Ziani. Tá, quando? Essa noite. A gente tem um drone de patrulha. Tô acompanhando. Embaixo. Tem imigrantes na água. A guarda da fronteira está aqui. Os traficantes usam eles para distração. Podem estar atravessando o Hassan agora. Copiado. Onde que está o FBI? A 1 hora daqui. Só tem vocês por enquanto. Espera. Rodolfo, os imigrantes são uma isca. Alvo está em movimento. Eles devem ter cruzado o rio num barco. Vamos lá descobrir. Boa ideia. Tamo indo, Watcher. Alejandro. Não deixe o Hassan cruzar a fronteira. Copiado, desligo. Se ele cruzar, a gente não tem jurisdição nenhuma lá. Então não vamos deixar que ele passe. Olha, coronel, ali, ali no norte. É o barco deles, para aqui. Levando o Hassan e rápido. Ainda dá pra pegar eles antes deles cruzarem. Entendido. O muro tá em frente. Se prepara. O cartel de Las Almas junto com o Irã. Essa é nova. E se ele atravessar? Aí a coisa muda. Escuta. Vozes. Tô vendo 4 deles. Tô vendo o Hassan. Topo do muro. Merda. Ele atravessou. Não vamos perder ele.
É hora de atacar. Merda! Vendo quatro deles. Desliga a luz. Tô vendo o Hassan. Topo do muro. Merda! Ele atravessou. Não vamos perder ele. É hora de atacar. Merda! Limpo! Limpo. Watcher, o alvo passou e tá em movimento. Tamo indo atrás dele. Coronel, não é uma boa ideia. Vocês não têm autoridade nem pessoal lá. Eu sei. Fica no pé do FBI e chama a polícia local. Câmbio! Rodolfo, usa a escada, anda! Tem visual? Negativo. Ele correu. A gente vai atrás dele. Anda. O cartel vai levar ele para um esconderijo na cidade. Vamos achar ele. Entendido. O Hassan tem mais reforços que a gente. Fica atento. Avançado por aqui. Vamos. Tem alguém lá fora. Filhos da puta. Por aqui. Aí. Forças especiais, fica aí dentro. Vocês estão no meu quintal. Ah, merda. O jardim tá limpo. Vamos. A casa na esquina. Sim, tô vendo. Abre, eu te cubro. Senta-te agora! O que tá fazendo? A polícia tá chegando! Vem pra cá! Por aqui, comandante! Forças especiais! Forças especiais! Filhos da puta, vai apanhar também? Por aqui, comandante. Forças especiais! Forças especiais! Quer apanhar também? Larga essa arma! Vai se fuder! Sai! Pra trás, porra! Tá bom. Agora! Não atira! Não atira! Pra onde eles foram? Eles foram por ali. Rodolfo, vamos lá. Watcher, estamos na esquina da Flores com a Baratas. O alvo foi pro oeste, é um esconderijo. Vamos, Rodolfo. Copiado. A polícia local tá indo pra aí. Ok, desligo. Oigan, está por aí já! Oigan, nos meus! Patrulha do cartel! Pega eles! Na esquina da Flores com a Baratas. O alvo foi pro oeste, pra um esconderijo. Vamos, Rodolfo. Copiado. A polícia local tá indo pra aí. Ok, desligo. Oigan, está por aí já! Oigan, nos meus! Patrulha do cartel! Pega eles! Na esquina da Flores com a Baratas. O alvo foi pro oeste, pra um esconderijo. Vamos, Rodolfo. Copiado. A polícia local tá indo pra aí. Ok, desligo. Oigan, está por aí já! Oigan, nos meus! Patrulha do cartel! Pega eles! Tudo limpo. Limpo. Olha, eles foram por aqui. Você tá bem? Nenhum arranhão. E você? Tá tudo bem. Por aqui. Que...
O Hassan pode estar sozinho. Por agora. Forças especiais, abaixa! Merda! Sai da porra da minha casa! Eu não quero te machucar, eu tô procurando alguém! Merda! Fica com eles! Da esquerda, o homem que passou por aqui. Pra onde ele foi? Não se mexe! Levanta as mãos! Yesenia! Mãos pra cima! Ei! Não encosta nela, caralho! Não se mexe, porra! Fica com eles! Da esquerda, o homem que passou por aqui. Pra onde ele foi? Não se mexe! Levanta as mãos! Yesenia! Mãos pra cima! Ei! Eu falei! Não encosta nela, caralho! Fica com eles! O homem que passou por aqui. Pra onde ele foi? Não se mexe! Yesenia! Mãos pra cima! Ei! Não encosta nela, caralho! Merda! Watcher, manda ajuda. Tem civil ferido. Rodolfo, vamos lá. Entendido. Qual delas é a casa certa? Vamos na azul, de dois andares. Por quê? A luz de segurança acabou de desligar. É a polícia. A Laswell conseguiu. Larguem a porra das armas agora mesmo! Só faz o que ele disse. A gente explica. Entendeu? Vem até mim! Quero ver suas mãos vazias e atrás da cabeça! Eu vou atirar se eu precisar! Faz o que eu digo ou eu atiro! Você é surdo, caralho! Sou o coronel Alejandro Vargas. Forças especiais, estamos atrás de um terrorista! Gomes, segura. São os homens dela. É difícil diferenciar vocês dos caras do cartel. Cadê o seu suspeito? Ele deve estar naquela casa. Ataca quando puder. Se mexe, vamos! Tem mais dois chegando. Ataque quando puder. Ataca quando puder. Se mexe, vamos! Tem mais dois chegando. Ataca quando puder. Ataca quando puder. Se mexe, vamos! Tem mais dois chegando. Ataca quando puder.